Pessoal, sejam mais uma vez bem-vindos ao meu canal JM Reviews comigo Jorge. Cá está ele, o novo M4 G82, depois de vos ter apresentado o M3. Pá, basicamente, o que é que nós vamos ter neste episódio? O essencial e que eu queria testar, que não testei naquele M3 por estar ainda em período de rodagem, era o drag, e portanto eu quero perceber que valores é que isto faz. Já há muita coisa aí online, evidentemente, este carro consegue muitos bons valores, sendo que é tração traseira, muito por este motor ser ligeiramente, em primeiro lugar por ser mais potente e depois por ser mais progressivo, mas foi de facto interessante a maneira como a BMW conseguiu aqui conjugar toda esta potência com o controle da tração, mesmo sendo de facto um carro com tração traseira, somente tração traseira, e portanto estou muito curioso para saber o que é que ele vai fazer. Tirando isso, vamos conduzir um bocadinho, claro, vou-vos mostrar o carro, porque é um bocado diferente do M3, mas tudo o resto é a mesma coisa. Portanto, quem quiser saber em detalhe tudo sobre esta nova geração, eu vou deixar na descrição a outra review que fiz ao M3 e aí vão ver tudo, de facto, em completo. Antes de seguirmos o vídeo, não se esqueçam de subscrever o canal, ok? É extremamente importante, portanto, parem o vídeo, subscrevam o canal e não percam absolutamente nada. Claro que tínhamos que falar aqui um bocadinho disto, não é? Esqueci-me de trazer o Bugs Bunny, é verdade. É pá, estas grelhas, isto, eu digo-vos, ele desde que saiu, e logo no Série 4, desde o início que eu de facto sou fã disto, eu já tenho ouvido agora pessoas a mudar um bocadinho de opinião, foi o que eu disse no início, a malta vai começar a gostar disto, ok? É uma questão de habituação, eu acho que se fica incrível, dá um aspecto muito mais agressivo, muito mais bruto. Olhem para isto. O carro tem uma presença brutal em estrada, mais corpulento. Aqui, este é o M4 Competition, sim, 510 cavalos, já lá vamos. Temos aqui o nosso badge, as grelhas todas pretas. Agora vem aqui um trator, portanto, desculpem o som. Este aqui, já temos alguns opcionais, à semelhança daquele M3 que eu vos trouxe. Estava, de facto, também completamente equipado. Aqui os laser já são opcional, já temos neste M4. Este pack em carbono, show! Este pack aqui em carbono é caríssimo, isto dá-nos vários elementos, já o M3 que eu trouxe também o tinha. Temos isto aqui, temos as capas espelho, lá atrás o spoiler, no interior também está todo recheado, temos as baquês, e pronto, o preço dele aqui de base começa nos 121, se for a versão mesmo base que pode ter caixa manual de 480 cavalos, começa nos 117 mil euros, o novo M4, mas este aqui 121, este de PVP acredito que já vai bem além disso, 140 mil euros provavelmente ou mais. É isto o preço a pagar por um M4 Competition, de facto, quando é bem carregado. Deixem-me saber aí o que é que vocês acham disto. Qual é que preferem? Eu, quando trouxe o M3, disse que nesta geração estava a gostar mais do M3 e, de facto, estou. Pá, aquela questão de ser mais prático, gosto mais do design. Este, não sei, ali na zona da traseira, já vos vou mostrar. Pá, não sei, estou, de facto, a gostar mais aqui do M3 nesta geração. Digam-me aí o que é que vocês acham. Ele é sem dúvida mais corpulento, ok? E nota-se logo aqui nos ombros do carro, tem de facto muito mais presença em estrada, os pneus bem largos. Pá, mas não sei, esta zona aqui com esta saia lateral preta que faz lembrar tipo que tem um para-choques, não é tudo da cor da carroçaria. Pá, não sei, de facto prefiro o design do M3. Nesta geração estou mesmo a gostar mais do M3, mas creio que vou começar a gostar muito mais deste também com outras cores. Com a ZEM Performance Parts, o carro fica incrível, ainda nem falámos disso, pessoal. Lá atrás as saídas escapam uma em cima da outra, um spoiler, epá, é brutal. Essa ZEM Performance Parts com o interior, Alcântara, adoro isso. Se eu tivesse dinheiro e se fosse de facto comprar um M4 ou um M3, equipava o carro com isso, fica mesmo extreme, super, super brutal. Aqui temos 19 à frente, 20 atrás. Precisamos também de mais estabilidade atrás, é muito típica. Jantes, estas são diferentes da do M3 que eu trouxe. Gosto imenso destas jantes. São assim num gunmetal, que nem é bem gunmetal, é um pouco mais escuro. Tem ainda um contornar em cromado e aqui temos as pinças encarnadas, que começaram a ser opcional há algum tempo. O outro creio que eram pretas, mas não temos os carbon ceramic, os discos são ventilados. Pá, mas de facto o carro é majestoso, é majestoso mesmo. E depois aqui, lá vem o trator outra vez. Vamos esconder do trator.
Aqui temos as nossas saídas de escape. Isto é que de facto é, dá muita, muita, muita presença ao carro. 4 saídas de escape. Aqui com o difusor incrível em carbono, mais uma vez faz parte do pack carbon que nós temos. Aqui com esta zona, esta espécie de saia lateral em preto, isto contorna de facto o carro. Isto é aquilo que eu me estou a gostar mais a habituar, não sei, esta saia lateral à volta do carro toda em preto. Porque lá está, em carros esportivos nós estamos habituados a ver tudo na cor da carroçaria e isto aqui levou um bocadinho de tempo a habituar. Depois, M4 Competition, nosso spoiler em carbono mais uma vez, as óticas, isto aqui é igual ao Série 4. E então depois, é muito interessante, isto também é igual ao Série 4, exato. A câmara está metida aqui no logo, muito giro, é uma boa solução, mala elétrica, isto é opcional, eu creio também, ok? E aqui são cerca de 440 litros, portanto, é uma ótima mala, considerando que é um cupê e que se sentam pessoas lá atrás. Pronto, aqui claro que um bocadinho diferente para o M3, porque o M3 acaba por ser mais prático, mas a mala é muito boa, é bem fundo o carro, isto é comprido. Vamos ver o Child Safety já agora. Epá, isto não falha. Agora sobe, agora 10. Ai, é bem. Eu aqui não vos tinha dito, mas temos evidentemente também o nosso tejadilho em carbono, aqui para baixar o peso geral do carro e também para baixar o centro de gravidade. Tentar colar o carro o máximo possível ao chão, é muito típico dos modelos M. Este aqui pesa cerca de pouco mais de 1700 kg, ok? Está um carro até bem pesado, esta nova geração do M3 e M4, eu disse isto na outra review. E aqui é muito semelhante também ao outro que eu trouxe, mais uma vez, pack carbon aqui, tudo isto em carbono. Epá, incrível isto, eu adoro isto, porque fica brilhante, fica espelhado, é brutal. As nossas bucket seats, pá, isto requer mesmo alguma habituação. E não sei porquê, parece que estas vêm mais apertadas do que o M3. Aqui na zona das pernas, vocês vão mesmo aqui estrangulados, pá. Isto requer alguma habituação. Com isto aqui no meio em carbono, que eu nunca vi. Pá, mas são fantásticas. Elas não são desconfortáveis, são até bem confortáveis, ok? Mas são mesmo, assim, muito apertadas. É mesmo para a malta não sair daqui. E temos é tudo elétrico. E dá para ajustar nesta zona. Eu como sou um bocado magro, dá jeito para isto nos abraçar e nós não andarmos aqui de um lado para o outro. E depois o volante. Adoro, já sabem, temos as nossas M1 e M2, as patilhas pela primeira vez são bem diferentes do que a BMW fazia, também aqui em carbono. Pá, este carro de facto introduziu coisas que deixaram as pessoas assim meio de boca aberta, coisas de facto mais irreverentes, mais ousadas. Pá, gosto muito deste interior, um interior recheado de qualidade, um interior com uma atmosfera super desportiva, aqui o logo M4 dá também luz e portanto se calhar vamos já para a estrada porque ainda há algumas coisas a dizer, siga. Já estamos aqui no interior do nosso M4, pessoal. Bem, vou já aqui direto ao assunto. O que é que nós temos neste menino? Este é o M4 Competition. O que quer dizer que temos o nosso 3 litros, 6 cilindros em linha, com 510 cavalos e cerca de 650 Nm de binário. Portanto, de base ele começa com 480, já bem mais potente do que todos os M3 e M4 anteriores. E este é de facto o topo com estes 510 cavalos. É um bloco incrível, surpreendeu-me muito quando eu trouxe o M3, pá, um bloco progressivo, com muito mais potência, anda que se farta mesmo, é muito, muito forte. E toda esta, aqui a maneira que a BMW arranjou para colocar a tração no chão de uma forma mais eficiente foi de facto muito bom, ainda que o carro sinta-se sempre com tendência para fugir, é lógico, vamos sempre ali a batalhar um pouco com o eixo traseiro, é normal, tração traseira é assim. Mas muito mais controlável e talvez um pouco mais contido do que a anterior geração do M3 e M4. Bem, aqui nós temos os nossos botões principais do nosso setup M. O M Mode, onde temos o Road, que é o modo simples para andar, depois temos o Sport e o Track. No Track ele apaga aí o ecrã e muda aqui o quadrante à nossa frente, muda os gráficos, portanto fica todo mais focado de facto para a condução. Para utilizar em pista, é esse o objetivo, e no Sport já muda também a resposta do acelerador, a direção fica sempre um pouco mais pesada, mais precisa, e depois temos o Setup, que é o nosso menu, onde podemos
a nosso belo prazer, selecionar tudo e mais alguma coisa de forma individual. Ou seja, aqui posso meter só o bloco em Sport, só o chassi, ou só a direção, a travagem também, ok? A partir do M8 foi possível configurar também a travagem, posso meter a travagem no Sport, portanto, brutal. Basicamente andamos aqui pelo menu e selecionamos o que queremos. E o último está reservado para o controle de tração. Pronto, esse aí é de facto este novo modo drift, incrível. Nós ligamos o controle de estabilidade completamente, ele ativa, abre o menu a dizer iniciar o modo drift e depois basicamente temos tudo e mais alguma coisa para medir o drift, o tempo, dá-nos estrelas. Pronto, eu expliquei-vos isso também no M3, é incrível. E de facto foi aqui outro nível. A BMW quis levar aqui a experiência das derrapagens e do drift aqui a outro nível e de facto faz todo o sentido, considerando aqui o ADN deste tipo de carro, do próprio M3. Basicamente, isto é aqui o nosso drivetrain, é a maneira como podemos mexer com ele, com os modos de condução, mudar o chassi, a direção. Tudo o resto, como eu vos disse, é igual. Temos também aqui bancos aquecidos, 3 níveis. Creio que também tínhamos no outro M3, ar-condicionado automático. Como vos disse, adoro este carbono, as luzes ambiente. Ainda aqui as colunas Harman Kardon. E o quadrante à nossa frente, basicamente nós temos este... Portanto, isto é o novo quadrante, que já saiu desde nestes últimos modelos da BMW. Mas quando metemos aqui no... Por exemplo, no modo track, como eu vos disse, ele muda e eu gosto muito mais desse. Fica, de facto, mais focado, mais desportivo. Vemos assim as rotações a subir. Tirando isso, podemos ver aqui o medidor de força G, que é onde eu tenho. Podemos ver também aqui os modos de condução, outras informações mais técnicas, a rádio, aqui no nosso menu do lado direito. Já agora vamos só ver quanto é que eu estou a fazer de consumos, porque eu até estava a fazer um valor interessante. Temos aqui a informação de condução, dados da viagem, 15... Ah, agora está bem... Ah, pois, porque eu já estive a fazer passagens, mas eu já estive a fazer 11... Eu acho que até 10.8 ou 10.9, agora está ali nos 16, mas ele parece que ainda está a querer estabelecer. Mas é possível fazer consumos mais ou menos equilibrados. Se utilizarem aqui o Efficient, muita autoestrada, não tem problema nenhum. Claro que se começarmos a acelerar, isso vai disparar no instante, não é novidade nenhuma. Vou meter aqui nos mostradores esportivos. E este carro, agora tem estado a conduzir aqui devagar, numa cidade, numa vila, é um carro que se conduz perfeitamente bem, ok? A direção aqui neste modo um pouco mais leve, o carro é relativamente confortável, o piso de suspensão assim também, portanto, assim que nós metermos no Sport Plus, portanto, alteramos aqui o setup, claro que depois fica, acaba por ficar um pouco mais rígido, um pouco mais rough, mas se tivermos tudo em low profile, o carro conduz perfeitamente bem para uso diário, e, portanto, não tem problema nenhum. E deste ponto de vista, eu creio que talvez também mais contido, mais civilizado do que a anterior geração, que era todo ele um pouco mais bruto, mesmo se nós quiséssemos conduzir mais devagar e mais tranquilamente. Portanto, desse ponto de vista, foi o que eu disse no M3, este carro está mais parecido tipo com um M5, com aquele estradista, do que propriamente um M3 em si, desse lado purista. Portanto, está mais fácil de utilizar, talvez, no dia-a-dia. Uma coisa, nós hoje, como vos disse, temos aqui o drag, eu vou experimentar o drag, se ele nos der satélites, não é? Mas eu já fiz alguns launch control neste carro. No outro M3, como eu vos disse, nunca experimentei. Aqui, aliás, até tenho isto selecionado para a M2. Na M2 tenho tudo o mais esportivo possível. Tudo no Sport Plus, tudo no máximo, com todo desligado. Portanto, é o modo para fazer o launch control. Mas eu já consegui um ou dois bem eficientes. Porque aqui a marca indica algo ali nos 3.9, 4 segundos, 3.9. Já houve quem fizesse menos, houve quem fizesse mais, mas a maior parte dos launch control que eu fiz, o carro não conseguiu sair bem. Derrapou, morreu um bocadinho, arrancou e morre, e depois é que pega. Teve ali, de facto, struggling for traction há algum tempo. Não consegui todos os launch limpos. E ele agora, ao contrário dos outros, quando nós ativávamos o launch, pisávamos o travão, acelerávamos, ele dava logo launch ativo. Aqui ele diz a preparar launch e depois ativo. E, supostamente, quando ele diz ativo, nós temos que acelerar logo. Enfim, vamos tentar, espero que consiga, de facto, uma eficiente. Eu já fiz um eficiente e esse acredito que tenha dado um bom tempo, mas pronto, não estava a medir, não estava a gravar, portanto, esperemos que saia bem. Agora estou no modo Sport, chassi no Sport. A direção mantém no conforto, porque, por exemplo, para a autoestrada é o melhor, é mais confortável. O Sport na direção é mais indicado para pista ou para estradas de serra, onde queremos aquilo, de facto, mais assertivo. E agora aqui, quarta, vou desligar aqui as ajudas.
Não, vamos aqui de terceira. Bum! Parado. Aí é bem. E eu agora no modo track, quer dizer, está no modo sport, mas mudei aqui o quadrante e o head-up display muda também. Temos um gráfico muito maior do que tínhamos na geração anterior, do M3 e M4, com o redline gigante, portanto, para vermos bem aquilo a chegar ali às 7000 mais ou menos. Aí é bem, este carro tem um disparo. Esqueçam, o bloco é de facto muito mais forte, muito mais progressivo e ele vê-se que mete a potência no chão de uma forma mais eficiente. Pá. É muito, muito rápido. Sempre que reduzimos, temos umas pipocas. Se acelerarmos e tirarmos também, mas lá está, muito mais contido. Pronto, hoje em dia é uma realidade. Pá, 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 pá. Pá, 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 pá. Aí que é bem. Aí é bem. Isto é um foguete, pá. É um foguete autêntico. E agora estou aqui em autoestrada, chassi Sport, pronto, a suspensão um pouco mais rija, de facto sentimos tudo, mas lá está, é suposto nós termos esse contacto maior e sentirmos tudo o que se está a passar ali em baixo, e isso o carro transmite muito bem para o condutor tudo o que está a acontecer, sem dúvida alguma. Aqui, como eu vos tinha dito, uma das grandes diferenças foi a mudança da caixa, não é, desta geração, agora temos esta de 8 velocidades, é de facto mais eficiente, menos agressiva do que a outra, a outra era muito agressiva, esta também mais suave. Em todo o caso, podemos sempre selecionar aqui o modo. Eu tenho isto no terceiro, onde ela acaba por ser também o mais forte, a passagem mais agressiva, mas é uma caixa super eficiente, super competente. E conjuga aqui muito bem também com este novo bloco S58. Epá, está incrível. Este carro está de facto fenomenal. Super, super, super potente. Vamos então tentar o lounge, pá. Por favor, resulta. Já tenho tudo no setup. Já está a preparar. Ativo. Foi bem, agora foi bem, agora foi bem. Bora, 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 bora. Ah, 3.9. Bem, é o indicado pela marca, mas eu já vi fazer menos. Mas agora foi bem, ele agora saiu bem, ok? E às vezes também sente-se, mesmo assim, ele a fugir, porque lá está que o controle de estabilidade tem que estar desligado, ou num médio, para ele não ter quebras. Mas de facto agora foi bem, ele saiu bem. Mas eu acredito que consegue fazer melhor. E agora vamos tentar também o quarter mile, que eu quero ver quando é que ele faz. Mas pronto, 3.9, já fiquei contente. Pelo menos já fez o que a marca indica, está certo. Epá, e 3.9 para um carro deste. Pá, são 510 cavalos. 510 cavalos, 650 de binário, é muito. Pá, já nesta gama de carros é muito bom já fazer abaixo de 4 segundos. Com tração traseira. Isto é um carro de tração traseira, ok? Portanto, é formidável já. Aí é, velho. Jarda, pá! Que jarda, pá! Parece que está alguma coisa a empurrar o carro lá atrás, pá! Muito forte este carro! Muito mais composto, pá! Mais equilibrado! É, pá, maravilhoso! Sinceramente, se eu tivesse dinheiro, já estive a pensar nisto. Eu acho que este era muito provavelmente o BMW que eu escolheria agora, não este, o M3, eu disse. E depois alterava ali os cabos, qualquer coisa, pá, ficava com um carro brutal. Ui. É que está muito forte, pá. Vocês não estão a perceber, está muito forte esta geração. E este carro, bem, este carro já com alguma reprogramação, isto vai ficar um abuso. Um abuso mesmo, pá. Está muito, muito interessante esta nova geração. E muito mais ousada, o design. A BMW rebentou com isto. Está incrível mesmo. Agora estou muito ansioso pelo novo Série 2 e M2. Muito mesmo. Mas estes novos M3 e M4 vão dar muitas cartas. Bora lá então, tentar outra vez e o quarter mile, tudo limpo, siga. Bora, por favor, dá-me bem. A preparar. Ativo, foi bem, foi bem. Bora, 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 bora. Já vejo, bora. Aí é bem, até me entusiasmei demais. Vamos ver. Quarter mile, 11.57 e do 0 ao 100 desta vez foi... em 3.8! Haha! 3.8! Bem! 3.8 e 11.57 para o quarto armado. Toca a registar.
Epá, 11,57 é bom, eu fiz aí uns carros interessantes com 11, aquele M5 acho que foi 10, qualquer coisa. 11,57 é muito forte já. 11,5. Ui, para um carro destes, é muito forte. Este carro vai facilmente andar ali nos 11 ou até menos. Ai, é bem. E 3,8, conseguimos melhor. Portanto, acredito que ele consiga fazer os 3,7, 3,6 que eu já vi. Mas pronto, isso depois vai dependendo do piso, se calhar estava um bocado a descer, por aí. Eu aqui tento fazer com as condições tudo em plano. Foi muito interessante. Agora também saiu bem, impecável. Gosto. Muito bem, M4. É pá, este carro está aprovadíssimo. Que maravilha. Pá. Aqui é que ele se sente bem. É bem, levantou a roda ali. É pá, esqueça. E as travões, pá. Ah. Isto é que foi uma excelente invenção por parte da BMW. Estas patilhas, eu aqui clico M2 duas vezes, pumba, já tenho tudo como eu quero, modo drift, tudo Sport Plus, pá, incrível. É do mais prático que existe, o que estarmos a vir aqui aos menus. É muito bom. Eu creio que a Audi também já tem isto com um modo RS, um botão RS. Pá, é muito mais simples, muito mais prático. E, de facto, lá está, nós podemos vir a andar numa estrada, por exemplo, numas retas, a fazer só retas, onde não queremos nada disto, e depois, aí, um bocado de curva, tumba, clicamos no M2 e já estamos à vontade. Tornamos o carro muito mais dinâmico, muito mais interessante, num segundo. Pim, já está. Consigo fazer melhor do que da outra vez com o M3. Pisa. Ai, mãe. Meu Deus. 4 estrelas, 34 metros. Ah, é semelhante. 52 metros, 52 metros, hã? Ah, com um ângulo de 16,3, pá, isto é incrível, isto está literalmente tudo. Isto aqui é um incentivo a gastar pneu, é, pá, é inacreditável, a pessoa quer sempre fazer melhor, quer sempre olhar para ali, quer ver mais estrelas, quer mais ângulo, é, pá, é fenomenal. Bem, vamos despedir, aquele já foi muito bom, fiquei muito contente com este, mas pronto, vamos despedir, vá, só para despedir. Ai, pá! Tenho mais nada a dizer. Tenho mais nada a dizer mesmo. Grandes likes, partilhas, comentários. Sigam-me no meu site barra blog jmreviews.pt, página Facebook e Instagram. E não se esqueçam de subscrever o canal. Bora lá, isso sim é importante, ok? Subscrevam o canal e não percam absolutamente nada. Este é o novo BMW M4 Competition e é maravilhoso. Fui!